Morão, gosta de andar baixo carro, tá? Sei que vamos mais para ali, para baixo das caminhas. É, vamos para ali. Tem? Sim? Mas o bagão, a gente precisa de um táxi. Com duas fracas. Um dia? É uma braca aí. Mas para onde é para aí, amiga? Não tem percebido, não. É para quê? O senhor não está a vender, é para quê? Espera aí, espera aí um bocado. Vem para cá. Ah, já sei. Já teve andando lá, já sei. Já veio para lá. É para até já. Pronto, já.